Did you pack the flashlight, the blanket and the map? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But a thousand years seem like almost no time now. This guitar right here, do you still remember how? I played for you, I was crappy, but you sang along and I thought you knew I could die to keep you near. We've got a fire in the tent, it's 5:30. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Bom dia, já amanheceu o dia, acordamos cedinho, estamos aqui, ó, no Açaí. O vídeo de hoje é aquele vídeo que vocês amam, né? Vídeo de compras do mês. Então é isso, gente, pra quem é novo, caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo. Já vai se inscrevendo no canal, ativa o sininho de notificações que fica aqui embaixo. E não esquece principalmente de que, mozão? Deixar aquele like topado. Pra nos incentivar a trazer mais e mais vídeos, nos segue também no Instagram. Vou estar colocando o meu de mozão aqui na telinha. E a gente tá sempre postando o nosso dia a dia por lá. Então é isso, né? Vamos iniciar o vídeo, vou gravar tudo pra vocês, porque eu sei que vocês amam, né? Pesquisar, assim como eu. E é isso, já chegamos aqui no mercado e agora, né, amor, vamos começar o quê? As compras. Gente, olha só, vamos começar, né, levando o quê? Arroz, que acabou em casa. O pop, ó, tá de R$3,59, é o mais em conta. O caçarola, R$3,85, então a gente vai levar o pop. E o Kika, R$3,85, tá vendo? Os mais em conta são o pop e o Kika, né, amor, pelo que eu tô vendo? É. Os outros são sempre R$4 e pouquinho, ó. Rampinelli, R$4,09. Panelaço. Namorado, R$4,55 e o panelaço tá mais em conta, R$3,55. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. Gente, olha só, dessa vez não tem as carninhas de pituca da Pedigree, a gente sempre leva dela. Aí a gente vai levar dessa daqui que o mozão acabou de pegar pra experimentar, né? Pra ver se ela gosta. Então a gente vai levar pouco, a gente só vai levar 4. Se ela gostar, aí da próxima vez a gente leva bem muito. Até dessa tá acabando, isso. Mas tem algumas aqui em cima, meu amor, ó. Só não tem embaixo, acho que foi de tanto o pessoal pegar. 4? Pega 4, né? Tá R$2,59 e a partir de R$3, R$2,49, ou seja, R$2,49, né, amor? Gente, olha só, vou levar bucha pra lavar prato. Vou levar essa daqui, ó, que é R$4,59, é boa. E vou pegar também detergente, porque tá precisando. Já tava dando uma olhadinha aqui nos preços. E vou levar o Brilux, que eu gosto bastante, ele espuma muito. Ele tá de R$1,59, então eu vou levar 4. Mas tem também, ó, o Minuano, que tá de R$2,35. O Limpol, R$2,39. E o IP, que é o que o pessoal gosta, né, R$2,09. Mas eu acho bom esse daqui, porque ele espuma bastante, então eu vou levar ele, o Brilux. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I... Gente, olha só, já peguei o barbeador, né, Gillette. Peguei esse daqui que é o que a gente tá sempre levando, peguei logo 4. Mozão já tá aqui procurando fio dental. Ele queria um de quanto, amor?
de um real, mas não tem. Não tem nada mais, amor, de um real, misericórdia. Ah, eu queria. Ah, pois vai ficar só querendo que não tem. Ele vai pegar isso daqui, gente, Oral B, que tá de 8,60. E esse daqui, ó, o da Johnson, tá de 11,30. Misericórdia, subiu muito, viu, meu fio dental. Falta a gente também pegar a pasta de dente, amor. A gente sempre leva Colgate, né, da grande. Vê. Tá lá aqui. Essa tá de quanto? Não, mona, essa não. Essa daqui, ó. É essa. Que é 12,98, é essa que a gente leva. É grandona, dura um mês todo, isso mesmo. Vai levar também escova de dente, amor? Eu tenho uma lá nova. Tem uma nova? Vamos aproveitar também que estamos aqui, né, na sessão de higiene. Eu acho que é assim que se chama. Vamos levar papel higiênico, Max. Vamos levar o Max para limpar o bichinho. Moção, tu para, vice. Esse daqui vem com 16 rolos. Eu acho que é assim que se chama. Da outra vez eu falei errado, o povo ficou rindo. Deu um real cada um. R$15,97, tá, gente? Vem com 16, mas tem também menor, né, amor? Isso mesmo, sai a um real. Mozão que tá dizendo, viu, minha gente? Eu não sei, não. Mas é, se vem 16, R$15,97, sai a menos de um real, amor. 99,5 centavos. Tem maior ainda. Tem esse daqui, ó. Maior. Tá quanto esse? Esse daqui tá R$29,90. R$30. Eu acho que o pessoal aqui no mercado pensa que a gente é doido. Aí nós tava pegando as coisas aqui, minha gente. Aí eu gritei, mozão, papel higiênico. Aí o pessoal que tava aqui do lado começou a olhar pra nós. Não foi, amor? É ver que tem 10 pessoas, minha gente. Do lado da gente só tem eu e ele. É que a gente só fala assim, alto mesmo, né, amor? Olha só, minha gente. Mozão encontrou esse daqui, ó. Leve desse daqui. Esse daí dura muito, né, amor? E dá pra limpar muito. Ah, esse aqui é do grau. Vou levar também, minha gente, ó, óleo. O óleo Lisa tá de R$8,95. Dessa vez não tem o da soia. Deu uma baixadinha, né? Deu uma baixadinha, que da outra vez tava 11 e alguma coisinha. Era 10 e alguma coisinha, não foi, amor? Já deu uma baixadinha. Aí tem também um Cinha, que tá R$8,79, que muita gente disse pra gente levar pra experimentar. Mas como dessa vez a diferença tá pouca, né, amor? Então a gente vai levar o Lisa mesmo. Gente, olha só, chegamos na sessão que a gente mais gosta, que é a sessão de cuscuz. Mozão, como sempre, freando o carrinho. A gente vai levar o cuscuz Vitamilho, tá de R$1,69. Mês passado a gente levou pra experimentar e a gente gostou. Tem quatro ainda em casa, viu, mozão? Leva quanto? Seis? É, porque tem quatro, né? Seis eu acho que bom. Teve gente que disse que o cuscuz lá é R$4. Misericórdia. Aqui tá baratinho, R$1,69 a gente já acha caro, porque tá antigamente caro. Era mais barato ainda, né, amor? Era um real. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only 'cause it hurts. Gente, olha só, muita gente sempre me pergunta a respeito dos potes retangular que eu compro pra organizar as carnes no congelador. Eu sempre compro dessa marca aqui, ó, pra festa, que tá de R$28,90, o de 500ml, né, amor, que é o que eu levo. E tem também o de 250, que tá R$19,90, tá? Já peguei o meu, coloquei ali no carrinho. Muita gente sempre me pergunta. E carne, eu sempre compro no açougue, porque eu gosto de comprar, né, amor? Carne fresca. Aí esse daqui, ó, de 500ml, vem com 24 unidades. Fica bem organizado o congelador e eu gosto muito, né, amor? Assar uma carne, cozinhar, só virar a porçãozinha certa, né? Isso mesmo, pra não ter que descongelar toda a carne, né, amor? E cada vez que a gente vai descongelando, vai perdendo mais os nutrientes da carne. Então isso facilita bastante, a gente já organiza a porçãozinha certa. E vai no freezer e vai no micro-ondas. Isso mesmo, dá também pra organizar almoço pra quem trabalha fora, né, amor? Leva o almoço. E a gente pode lavar também. Isso, pode usar várias e várias vezes. Como o meu já tem mais de 6 meses de uso... Aí eu comprei mais. Olha, meu povo, minha mulher procurando as coisas da promoção. Tá procurando as coisas da promoção, hein, amor? Não, tô pegando minhas coisinhas hoje. Procura as coisas da promoção? Não, eu pego as coisinhas que eu gosto, ó. Tua maisena pra fazer teu papa.
Ela fica com vergonha. Mozão, para! É as coisas da promoção mesmo. Porque que pequeno, tá ruim de ganhar dinheiro. Para, mozão, oxi. Ela fica com vergonha, o povo fica olhando. Mozão, para! Meus amores, olha só, acabamos de chegar em casa e essas foram as compras. Compramos bastante coisa, eu vou tirar todas daqui da sacola e vou colocar em cima da mesa para facilitar, para mostrar para vocês o que a gente comprou e vou falar o preço também. Gente, olha só, acabei de organizar todas as compras, coloquei aqui em cima da mesa para facilitar, para me mostrar para vocês. Comprei bastante coisa, como vocês podem ver, né? Aqui do lado, ó, coloquei o papel higiênico, a gente pegou esse pacotão grande de 16 rolos da marca Max, ele é muito bom, gente, bem macio. Aí peguei também, ó, esse paninho que vem com 4, pra limpar aqui a cozinha, os móveis, é muito bom, e ele é bem macio, ó. Aí vem um amarelo, um laranja, um verde e um azul, foi bem baratinho também. Aí peguei também pão, peguei esses potes, né, o pote retangular pra organizar as carnes no congelador, que muita gente sempre me pergunta onde eu compro. Gente, eu sempre compro no Atacado dos Presentes ou no Açaí. Dessa vez eu peguei no Açaí, tava com precinho bom, não tava tão caro. Peguei o de 500ml, mas tem também de 1 litro, se eu não me engano, tá? E tem também de 250. Então peguei pra organizar as carnes, porque quando eu vou descongelar, eu só descongelo a porção que realmente eu e mozão vai consumir. Aí peguei também, ó, miojo de galinha caipira da marca Vitarella. Peguei 6 pacotes de cuscuz da Vitamilho, a gente experimentou mês passado e é muito, muito bom. Eu sempre comprava Sombrais, mas o Vitamilho é muito, muito mais gostoso. Vocês estavam certo. Então, dessa vez, a gente pegou 6 pacotes. Não peguei 10 porque eu ainda tenho 4 no armário, então só peguei 6 pra repor mesmo. Aí, aqui nesse saquinho, ó, tem hambúrguer e tem empanado. Eu peguei 8 empanado e 10 hambúrguer. Peguei também limão de R$1,70. Mozão pegou bastante maçã, ó, deu R$9,01 essa quantidade toda.
Goma de tapioca, mozão, pegou logo duas, que ele ama, minha gente, com pasta de amendoim. Eu prefiro ela pura ou com charque ou queijo. É uma delícia. Pasta de amendoim eu não gostei, experimentei, mas não gostei. Aí aqui a gente pegou também 5 pacotes de arroz de 1 quilo. Por que daí você não pega o de 5 quilos? Porque sai bem mais caro, minha gente. A gente comprando desse daqui, ó, de 1 quilo, sai bem mais barato. Então a gente sempre pega aqui de 1 quilo, mas sim, tem de 5 quilos, muita gente sempre me pergunta, tem sim, porém sai mais caro, sabe? A gente pegou 2 óleos Lisa, 4 detergentes Brilux, pegamos também 6 latinhas de sardinha com óleo, pra gente fazer macarrão, comer puro também, com feijão, arroz, é uma delícia. Mozão pegou esse iogurte aqui, ó, um de morango pra mim, que eu amo, né? E pegou esse daqui, gente, de maçã. Pra ele experimentar, ele ama maçã, né? Mas esse iogurte ele nunca experimentou, então ele pegou. Provavelmente deve ser bom, né? Porque o de morango é uma delícia. Aí pegamos também o desinfetante, tava 5 reais do grandão. Peguei também, ó, papel toalha, né? Pra quando a gente fizer fritura, batata palha, o leite, minha gente, muito, muito, muito caro. Subiu muito o preço do leite integral. E olha que é o camponesa, tá? É, se fosse aqueles Nestogeno, né, de criança, é que é caro mesmo, viu? Tava 8 e pouquinho, quase 9 reais. A gente pegou logo 6 bolsas, porque mozão ama. Aí pegamos também, ó, 3 gelatina, sabor uva, abacaxi e tutti-frutti pra minha sogra. Quando ela vem, a gente sempre faz pra ela comer como sobremesa. Peguei também farofa da Yoki e um pacote, ó, de farinha de trigo pra fazer bolo, receita. Mozão pegou o shampoo dele pra repor, gente, caro, viu? Quase 30 reais um shampoozinho desse, mas é muito bom porque ele é de 400ml, então vem bastante, dura muito. É o quê? Uns 2 meses que dura com o mozão. E olha que ele lava o cabelo dele quase todo dia. E o bom desse shampoo é que é anti-caspa, né? Então ele sempre compra dele. Pegamos também sabão em pó, maisena pra fazer papa. Esse café aqui, gente, solúvel, é uma delícia, o pretinho. Então a gente pegou mês passado e a gente amou. Aí dessa vez a gente pegou novamente, peguei logo 2. Salsichinha, linguiça fininha pra colocar na sopa, no feijão. Peguei clube social, sabor pizza, presunto e queijo. Peguei esse bisnaguinha, gente, que é uma delícia, né? Bisnaguito, né? Bisnaguinha não, o tradicional, uma delícia. Aí peguei também, ó, pasta de dente da Colgate, total 12. Peguei logo da grande porque durou o mês todo. Aí peguei dessa vez essas carninhas aqui, ó, pra Pituquinha. Ela ama. Porém, não tinha o que a gente sempre traz. A gente sempre traz o da Pedigree. Aí a gente pegou desse pra experimentar, pra ver se ela gosta, né? Porque se ela gostar, a gente já traz mês que vem dele novamente. Aí aqui, ó, fio dental, que o mozão tava precisando. Pegamos 6 todinho. Peguei também, ó, essa bolacha Capriche, sabor leite amanteigado. Aí aqui esponjinha. Aqui macarrão. Café. Açúcar. Feijão turquesa. Peguei 2 pacotes preto. E esse daqui, quem me acompanha sabe, né? Que eu sempre trago feijão da roça. Mas dessa vez eu comprei 2 pacotes a mais. Eu sempre pego o feijão carioca. Dessa vez eu trouxe o preto. E é isso, gente. Essas compras todas deram R$500 e R$17. R$517 e alguns centavinhos, tá? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir.